Escurecemos, gente. Olha, chegamos ontem à noite, choveu e a gente escureceu na chegada. É, passamos no mercado também, então nem gravamos nada. E hoje a gente tá indo para o Paraguai agora, nesse exato momento que parou de chover agorinha. Chuva a noite toda. Sim, muita, muita chuva. Então a gente tá indo fazer a aduana do Paraguai, vamos passar hoje para Encarnación. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos fazer todo esse trâmite aqui para cruzar o Paraguai e vocês vão com a gente. Bora, Bidu! Ai, gente, eu tô aqui, ó, coçando meu pé, tá uma frieira louca aqui, ó. A frieira no mão dos dedos. Tá coçando tudo. Tá com frieira no mão dos dedos, Bidu? Eu estava saindo aqui agora há pouco, os argentinos são fanáticos em F100, né? Carro antigo. Várias vezes aconteceu isso, né, amor? Uhum. O cara da moto buzinou sempre e fez assim, ó. Bonita. Tá filé essa menina, velho. Ai, chique demais. Então estamos empossados de novo. E a gente tá sentindo em casa, né, amor? Ah, você tá louco. E aqui em Posadas é a capital de Misiones, é, né? Então é uma cidade muito grande mesmo. Essa é a cidade da Mayra, desbravando rotas. Nós estávamos com eles lá, comendo umas empanadas. Sim. Agora, muito boas, a mãe da Mayra. Olha. Você tá louco, meu Olha, amigo. Vou falar aqui, a Marta vai escutar. Mas a empanada da mãe da Mayra tava top. Você tá, Mayra, aprende a fazer uma empanada Mayra, dessa. A Mayra vai aprender agora. Viu, Mayra? Fica a dica, aprende a fazer uma empanada igual a sua mãe. Sacanagem. E preparar o mate igual a avó ela. Nossa, o mate da avó ela tava muito gostoso também. É, tava. Muito bom. Então agora vamos seguir pro Paraguai, Paraguai. Já estamos chegando aqui na ponte que passa pra Encarnación. Olha que, gente, choveu bastante essa noite. Tem chovido aqui esses dias bastante, olha isso. Saímos de Posadas outra vez com chuva. E chegamos com chuva. E a outra vez a gente passou essa ponte com o trem. Se você Sim, não viu o vídeo, você não vai, viu, lá. Vai lá assistir. Olha o trem chegando lá. E agora são outra experiência. Agora a gente vai passar de Isso, carro. Isso, vamos passar de carro. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que dê tudo certo. Muito rápido, amor, a nossa saída aqui da Argentina. Passamos, agora a gente vai encarar a ponte, minha gente. E o Biduzão tá aqui, ó, bem não, largado. E o Pero, como anda? Vai ser Bidu o nome. É. Não passa nada, Bidu, não passa nada. Nossa, aqui eu não entendi. Tá? Esse aqui é o pessoal que tá entrando, né? Na Argentina. Graças. Agora estamos passando, gente. Estamos passando por aqui. Ó, o trem passa ali, ó. A gente passou por aqui. Aham, a gente passou por aqui no trem. Tá com a luz baixa. Ó, a galera que fica. Aham. Ah, esse é o pessoal do Paraguai, ó. Ô, Bidu. Tá entrando num lugar diferente, Bidu. Ai, diferente aqui. Ô, mãe, eu nunca vi aqui não que vocês estão passando aí nesse lugar. Eu sou paraguaixo agora, mamãe. Agora sou paraguaixo. Agora só como. Solo como chipas e sopas também. Foi bailar no baile de Assunção? Bidu é entendedor, gente. Vamos entrar no Paraguai, então vamos ver como é que vai ser a nossa estada no Paraguai. Isso aqui a gente nunca dormiu no Paraguai, vai ser a nossa primeira vez, então vamos ver como que vai ser. E a gente também vai recorrer um pouquinho do Paraguai. A entrada aqui, a saída, na verdade, da Argentina é muito tranquila. Você passa nas cabines, eles dão a saída da Argentina, pega os passaportes ou os seus documentos, tanto faz. Documento do carro, passa, sai, eles pedem pra olhar o carro, mas não sei, eu acho que o cara talvez vai querer mais por curiosidade, porque logo na frente a gente parou de novo e o rapaz pediu pra gente abrir outra vez da aduana, né? É, enfim, agora a gente tá cruzando a ponte. Chegando na aduana Paraguai, a gente tem que parar o carro e ir lá a pé. Já fizemos a entrada aqui no Paraguai. Agora a gente vai passar pela aduana. Ah, falam que não precisa fazer a documentação do carro, nós perguntamos. Eles falaram que por ser do Mercosul, não necessita. Então a gente vai passar com o rapaz ali. Passa do lado de lá, bem, ó. Por lá. Oi. E estamos em terras paraguaixas. Muito fácil de entrar aqui. Muito fácil, nem olha pra nós outros. E estamos em Encarnación, meu Deus, não sei nem pra onde ir. Agora, gente, que Bidu caiu até com a cabeça, meu filho, tadinho. Agora a gente não sabe nem pra onde vai, meu Deus do céu. O que vamos a ser? Estamos sem internet.
Ai, a gente é muito louco. A gente não tem um norte, não tem nada. Pra onde entra a gente vai? Sem saber o que vai fazer. Entra sem saber. Tá bom. Gente, muito a cara de Cidade Leste aqui, ó. Essa, bem nessa fronteira. É, então é muito, muito parecido com Cidade Leste. Não tá movimentado hoje, né? Não. Tá muito engraçado, né? Que não tá movimentado hoje. Por que será? Será que é outro? Por ser meio de mês, alguma coisa do tipo? Eis um peru paraguacho, gente. Olha isso. Vocês estão vendo o Bidu pela primeira vez no Paraguai, Bidu. Esse não conhece esse cheiro, né? O cheiro dessa cidade ele não conhece, ó. Já tô loucão. Louco, louco, louco. Olha, gente. Paraguai agora tá ficando... Tá tranquilo hoje, né? Tranquilo, porque é fim de tarde. Aqui as lojas fecham mais cedo. 5 horas, se eu não me engano, porque na verdade aqui é uma hora a mais, né? Uma menos. Uma mais. Ah, é uma mais. Que horas tá no seu celular? 4 horas. E agora? 4 horas real ou 4 horas? 4 horas do Paraguai. 4 horas do Paraguai. É lá é 3 horas. Na Argentina, 3 horas. Nada disso. Esses dois estão mais perdidos que seguem em tiroteio. Na verdade, o Paraguai é uma hora a menos que na Argentina. E esse pessoal fica parado e tudo trocando plata. Que eu pega, você troca em dólar, troca em real, troca em peso argentino, em guarani, o que você quiser, você tem aqui. Não é baiana, não é baiana aqui. A baiana. 5 mil? 5 mil? 5 mil pesos. Ah, 5 mil pesos? Dólar? Ah, R$25 mais ou menos. Vamos mostrar pra vocês aqui os preços dos combustíveis aqui no Paraguai. Ah, aquela ali é a gasolina, acho que aquela ali é a gasolina comum. Vamos colocar o precinho aqui? É nafta. Então, a gasolina normal, a gasolina nafta aditivada. Super. Nossa, mas será que é, tem diferença? Ah, a V-Power é aquela boa zona que a galera gosta de colocar na moto. Ah, é verdade, porque tem aditivada e tem uma melhor que a aditivada ainda. De diesel, tipo 3, tipo 1. É, tipo 1 é o S10. Aham. E esse aqui é o S500. Sim, vamos deixar os preços aí pra vocês, que a gente ainda tá meio perdido com a questão de dinheiro, porque eu não sei. Ainda não fizemos a conversão, a gente tá sem internet ainda. Gás. Ó, gente, o gás, tá vendo que é a garrafa do... Igual do Brasil igual mesmo. Do Brasil, vou comprar aqui mesmo. E a gente viu ali escrito em um outro botão, que tá Liquigás. Liquigás escrito aqui. E é 13 quilos também. 120 mil guaranis. E o de 10 quilos, né, que é o padrão da Argentina, o mesmo gás da Argentina. Tá 10 quilos, 90 mil pesos. É, 90 mil guaranis, eu tô confundindo com pesos. E olha aqui no Paraguai, gente, que tem, ó. Água quente, o povo aqui é mateiro também, né? Mate, gosta de mate. E aqui tá quente essa água? É, dá uma loja bem grande da Estrela. É, aqui, ó. É de pesca, artigo de pesca. E tem uma água quente aqui, ó. Água quente? Nossa, tá quente a torneira. Tá quente? Tá. E aqui tem uma torneirinha do lado onde eles lavam as cuias deles. Ai, que que figura, gente, olha isso. Vocês já viram? Uma garrafona de Stanley. Muito legal. Estamos andando aqui pra ver preço de pneu. Gente, e tem muito, muito pneu aqui nessa rua. Olha isso. Só loja de pneu. Pra todos os lados. Pra lá. Essa avenida aqui, muita loja. Fora as ruas, as transversais que também tem, né? Muitas lojas, olha isso. Essa avenida aqui, muito pneu. O pessoal vem aqui muito atrás de pneus, né? Então tem muitas opções. Biduzão tá ali, ó, só comendo uma graminha. Tá passando mal do bucho hoje. Comeu, foi na rua, né? É. E nós andamos um pouco aqui pelas lojas, buscando o pneu de carga, né? Porque a gente anda com bastante peso, né? Então a gente tava buscando um pneu de carga, mas aro 15 não acha, gente do céu. Só acha os normais, assim, Firestone, que é de 1.060 kg cada pneu, né? É, agora não sei o que a gente vai fazer. Amanhã a gente ainda vai dar mais uma procurada, né, amor? Vamos fazer um tour. Tirar o dinheiro também pra pagar. Mas vamos continuar na busca. Agora a gente tá indo lá pra costaneira, onde a gente vai passar a noite. Bidu, que cara é essa de assustado, zoiudo? Olha como que a gente fica, gente. Hoje todo tá ativo. É diferente, né, Bidu, essa cidade? Agora a gente já saiu ali um pouco do centrão comercial lá, da Muvuca, né? Mas hoje tá muito tranquilo aqui. Acho que é o horário, né? O fim de tarde, o pessoal já tá indo embora, então não tem muita gente aqui. E o vidro limpio, muito limpio. Mira, mamá, acá as pessoas falam
Guarani. Bidu tá falando português, espanhol, castelhano e agora vai aprender a falar Guarani, né, Bidu? A gente precisa aprender umas palavras em Guarani. Hein, Dentão Súcio? Que lindo! Olha esse lugar, que bonito! Ele tem uma costaneira também, linda demais! Nossa, eu não esperava, viu, que fosse tão bonito assim. Acho que lá em Cidade de Leste deve ser a mesma coisa, né? É. Aquela muvuca, assim, ali onde o pessoal vai fazer as compras. Olha, grande. Mais pra dentro. Aham, bem cuidado. Olha, gente, que lindo esse lugar. E da do outro lado tá Poçadas. A gente ficou por ali, ó. Naquela costaneira lá. Olha com aquelas luzinhas. Ó, tem Wi-Fi livre aqui. Ali tem lanchonetes. Tem McDonald's ali pra frente. Ah, que joia! Gostei. E o Bidu? Marcando poste, como sempre, né, Bidu? Olha o Bidu, gente, correndo lá na frente. Que louco! Tá loucão, ó. E pra night aqui de Encarnação, olha isso, gente. Ó, só os famosos. Aqui, McDonald's. Pra aqui, Búfalo. Ali na frente, Pizza Hut. Tudo que a gente vê de famoso, né, amor? Nas cidades grandes, aqui também tem. Globalizou o mundo, né? Olha isso! Que chiquérrimos. E nós só temos um pouquinho só de peso argentino. Será que a gente vai conseguir fazer alguma coisa? Tem um lugar que não tem McDonald's. Ah, sim. Em Ouro Fino, gente. Na nossa cidade. E ó, eu vou ser bem sério, nós nem quer. Porque se o McDonald's for pra lá, vai quebrar. Ele vai falir mesmo, porque... Vai falir. Porque a Luzia, o Cidinho, o Gordão, o Lanche, vai quebrar essa tudo. Porque o lanche deles é muito melhor. Com certeza. Do que o... McDonald's. Olha, mãe. Vamos ver se a gente consegue comer alguma coisa aqui com a nossa platita. Platita argentina. Bom dia, olha nós aqui. Olha o solzão, gente. Passamos o dia com chuva. Mas olha ali. O Biduzinho tá ali, ó, já farejando tudo. Gente, olha que lindo isso aqui. Olha isso, uma praia. Praia de água doce. Aqui tem uma costaneirinha, mesma coisa lá de Poçadas. Também tem a parte da prainha, assim. Mas aqui tem duchas e tudo. Fica guarda-vidas ali também. É muito bonitinho, bem cuidadinho, bem verdinho. Olha o tamanho dessa costaneira. A praiona de água doce. Aí o pessoal tava aqui ontem à noite jogando futebol. Não, futebol de areia não. Futevôlei. Bacana também. Olha essa costaneirinha aqui, é grande e bonita, hein, amor? Bonito aqui, eu não imaginava que era tão bonito assim. Sim, Paraguai, uh-huh, não. E hoje a gente vai dar. Limpinho, roçadinho, uh-huh. Mesmo. Hoje a gente vai dar uma caminhadinha aqui por Encarnação. E uma coisa legal que eu vi ali que eu vou mostrar pra vocês, que em lugar nenhum. Eu vi até agora, né? Tem acessibilidade aqui. Olha, gente, uma praia inclusiva, pra, com acesso pro cadeirante. Olha que legal. E o acesso vai até lá embaixo, ó. Que a gente já viu, assim, acesso pra descer. Só que na parte da areia, a pessoa não consegue levar uma cadeira de rodas, por exemplo, né? E aqui vai até lá na água, gente. Que legal. Muito joia. Lindo, lindo. Hoje amanheceu um dia muito bonito. Ó, lá nas praias do Nordeste que tem aquele cadeirão. Não sei nem onde é. Mas aqui tem um cadeirão também, pra você tirar foto ali. Estamos aqui nas ruas de Encarnação. E a gente tá percebendo que parece que é meio selecionado as lojas. A gente passou em várias, uma do lado da outra, tudo de recarga de toner, de cartucho, de coisa de impressoras. E parece que é meio setorizado aqui as lojas, não sei. Mas essas são as ruas aqui de Encarnação. Vamos chegar numa praça bonita, a gente tá tentando achar um Western Union. Vamos procurar. A gente passou ali por uns policiais aqui na praça, estamos aqui na Praça de Armas. E o Leandro tá falando que o policial que corre atrás do bandido tem que jogar a garrafa de mate fora. Ou tacar o mate na cabeça do cara. É, você vê o tanto que é seguro aqui, né? Tá ali de boa, tomando muito, mate. É muito legal isso. Você atravessa o rio, já muda tudo. Muda tudo. Muda até o clima, muda
Não é que o clima muda, aqui já tem mais montanha, aqui é diferente. Tem uns morrinhos lá já, né? E o jeito que eles conversam é muito diferente. Nossa, gente! Espanhol deles. Onde passou, ficou, a gente passou observando, só escutando. E parece que eles falam tipo um espanhol mais acaipirado, assim, meio caipira. Também bem assim. Muito rápido, muito rápido. E tem gente que fala, a gente não entende nada, não. A gente tem que falar assim, quê? Aí eles param. Olha a cruz do aqui, ó. Mas ó, essa daqui é a Praça das Armas, Praça de Armas. Ó, aqui. Essa cruz aqui, ó, é a Cruz Missioneira. Cruz Missioneira, aqui, ó. Praça de Armas da cidade de Encarnação. Pracinha bonita, cheia de árvore também, que linda. Depois a gente vai mais lá no meio, vamos ver se a gente consegue encontrar um Mestre Uno que tá marcado e tem pra cá. Nós viemos aqui num restaurante. Mas parece carne de panela. Aham. Uhum. O molho igual que eu faço. A gente não sabe, o rapaz é muito atencioso, né? Uhum. Veio aqui e perguntou assim, a gente perguntou qual que é o cazuela de mondongo. Aí ele falou assim, ah, vou levar um pedacinho pra vocês. E trouxe pra gente provar, e era de tripas, né, de vaca. É, dobradinha. Dobradinha do Brasil. É bem gostoso, né, amor? Bem gostoso. E só que a gente provou, e não, por isso que a gente não pode saber o que a gente tá comendo, na verdade. É bem gostoso, eu achei gostoso. Eu achei gostoso, parece a minha carne de panela que eu faço. Aham, uhum. Bem gostoso, mas aí a gente vai procurar o que é as tripas. E a gente pediu uma milanesa. Às vezes não é tripa, às vezes é bucha. É, tudo ali das entranhas, né, da vaca, mas é muito gostoso, gostei. Mas em todo caso a gente pediu milanesa. Ai, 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 a gente não pode saber o que come, não. Olha o Leandro, chegou aqui a milanesona. Ai, que legal, é a salada junto com o arroz. Nós estamos precisando comprar um feijãozinho, amor. Vamos voltar pro Brasil com um feijãozinho. Tá gostoso o arroz? É um arroz de tipo vinagrete. Ah, é? É. É mais azedinho? E é frio. Ah, tô brincando. Bem frio. Não, morno. Ah, tá. E a carne tá bonita, ó. Uhum, e vem com presunto e queijo em cima. Tá bom? Gostoso, viu? E a gente pediu mais uma cazuela, então, de mondongo. De tripas bucho. Olha, e vem todo mundo mandando um pão também, ó. Manda pãozinho pra gente. Rapaz, hoje você vai encher o bucho. Hoje vai encher o buchão, né? Mas hoje nós vamos andar bastante. E olha, pra não voltar pro carro, a gente já pediu dois. Pediu uma cazuela mesmo. Também. Cara, não passa fome daqui a pouco. Muito gostoso, viu? É o bucho. Eu acho que, bem, a gente tá comendo uma coisa diferente em outro país, né? Que a gente tem no nosso país, mas não como não comeu, né? Você já comeu dobradinha? Eu acho que isso aqui é dobradinha. Eu nunca comi. Pra mim é diferente e eu gostei. O povo no... Só que tem que saber fazer isso daqui pra não ficar gosto, né? É, o povo nos botecos, nos bar, eles fazem dobradinha. Aí tinha um rapaz que gostava de ir no boteco, uma vez fez pra nós lá na loja, lembra? Eu não tava junto. Fizeram lá, só que nós não tava lá ainda. Aí fizeram lá pra comer. Aí os pingaiados gostam de comer isso aqui, né? E tira gosto. É. Tira um gostinho. Muito gostoso. Vamos comer então pra gente fazer os nossos cortes. Ó, o povo da escola vem almoçar tudo aqui, ó. Galerinha da escola. Tem que ser bom e barato, né? Eu acho. Não, mas é assim. Gente, barato, a gente tava vendo, sai 15 mil pesos esse prato aqui de milanesa, 15 mil pesos, mentira, 15 mil guaranis. Dá em torno de 10 reais, gente, barato. Não, 9 reais. Não, é 10 reais. 15 mil. A gente tava perdido ainda aí, porque cada um lugar é diferente. Olha, gente, conseguimos sacar o dinheiro ali numa casa que tinha Western Union. E ó, os pesos, os guaranis, né, na verdade. Olha aqui, isso aqui, 2 mil guaranis. E a outra foi de quanto? 100 mil guarani? Sim. Deu umas notas pra gente de 100 mil guaranis, gente. É muita. Eu vou ver você olha quanto, e fala assim, meu Deus, é muito dinheiro. Eu vou ver quanto que vai dar 100 mil guaranis. E olha aqui. E uma moedinha de 500 guaranis. Não dá pra ver. Não dá? É pequenininho. Parece que ninguém usa mais moeda aqui, porque acho tipo não vale nada, né? Uma mas o dinheiro deles vale mais do que o dos argentinos, né? Porque foi, tipo assim, 2 mil reais pra comprar os pneus e não deu tanta nota assim, né? Não, deu pouquinha nota, mas é porque a nota deles é de 100 mil, né? Na Argentina, o máximo que tem é de 2 mil pesos, né? Aqui é de 100. Mas então, é isso, vamos conhecer o resto da cidade. E vamos cambiar a goma. Bora, bora. Agora dá até pra nós tomar um sorvetinho, agora nós tem plata. Pouquinho, né? Pouquinho. Um sorvetinho baratinho, né, amor? Baratinho. E foi bom porque aqui, esse lugar que a gente foi, tipo o mercado pago de... Pago fácil da Argentina. Isso, ele não cobrou nada mais. É porque a gente tinha ido numa casa de câmbio, que também era Western Union,
E aí eles falaram que eles fazem a conversão para dólar para depois mudar para Guarani. Aí você perde um pouquinho do valor, né? Só que aí a gente foi ali, eles não cobram taxa nenhuma, não cobram mais nada, só aquilo que é cobrado quando você faz a transferência mesmo, né, pelo aplicativo. E ali não saca nada, não retira mais nada. Então você retira todo o valor que tá ali na sua tela. Pegou o valor cheinho, né? Sim, até a moedinha ele deu. Mas é isso aí. Então quando vier pra cá também procura uma agência que é tipo uma lotérica, né? Não essas casas de câmbio. Não casa de câmbio, que é onde tem os caras com os trabucão assim. Os revolve. E a gente tá falando que eu acho que eles fazem a cesta aqui também, porque as lojas estão fechadas, ó, tudo apagado. Pouca gente na rua, bastante carro estacionado, mas movimento na rua são poucos. Ah, isso aqui tá aberto, essa loja aqui. Mas algumas ali, ó, fechadas. A outra também fechada, uma do lado aberta. Então não sei. Mas isso aqui também tá fechado. E ali, ó, na frente tá aberto. Acho que eles fazem o horário que eles querem, né? Não fica dando satisfação pra ninguém. Eu acho que eles põem o horário lá e tá tudo bem. Estamos aqui agora esperando pra ver se a gente compra um chip. Então, essa internet é horrível, a gente não consegue encontrar nem localização, né, amor? Nossa, Deus. Escravos da internet, que fase da vida, hein? Mas é horrível, você não consegue ver mapa, não consegue ver nada. A localização, eu tive que tirar um print da tela aqui pra achar o Western Union e ficar dando zoom pra ver onde que... Usando referência, sabe? Ah, tem a praça, então aqui na rua da praça tem o Western Union. Mas a gente precisa da internet. A internet hoje em dia, pra fazer a transação do Western Union, igual tudo precisa. Igual energia elétrica, ou mais, eu acho. Uhum. Precisa pra tudo. Esse, vamos esperar aqui. Parece que falou que era 20 mil, a moça falou 20 mil. Guarani, que dá mais ou menos uns R$14,80. Aí a gente consegue, porque o celular nosso é daqui, né? Então tem que ser um chip diferente. Que bonito aqui a praça de armas. Tem até um jardim japonês aqui na praça. Legal. Ó, tá uma entrada japonês aí. Jardinzinho. Com água. Sempre tem que ter água caindo também no jardim japonês, né? Uma pontezinha. Bonitinha. A fonte. Que bonito. E nós descobrimos como eles falam, né? O espanhol paraguaio. É o espanhol mineiro. Eu falo assim. Não, eu lembrei daqueles vídeos que a gente assiste, aqueles filmes americanos, que o povo lá do Texas falando. Aí eles falam assim. A gente ficou vendo, observando eles falar. E a mulher falava assim: não, já foi precisar um dedo, um no doce. Fala meio que pra dentro. E puxando muito, muito porteira, porta. É, a gente achou que da nossa região lá, eu acho. Achamos mineiro do Paraguai, gente. O mineiro espanhol. Espanhol mineiro. Ai, é muito diferente do espanhol da Argentina. Muito diferente. Eu acho que eles viram nós falando espanhol e eles falam assim, esse pessoal ia aprender a falar espanhol lá na Argentina. Ou eles acham que no Brasil fala espanhol também, né? Que a pessoa na Argentina não sabe. Tem muito brasileiro que mora aqui no Paraguai, né? É verdade, tem muito brasileiro que mora aqui, faz faculdade aqui, né? Foi? E não só brasileiro, que a gente descobriu que mora muito alemão. Tem muito alemão. Ah, é uma das crianças. A gente tava passeando lá na costaneira e as criancinhas, eu não sei se era alemão que eles estavam falando. Tem vários vídeos na internet que falam por que os alemães estão mudando pro Paraguai. É bem diferente, porque aqui também é. Pelo que eu vi, tipo, eles têm o livre comércio, é livre aqui. Você ganha, aqui aceita tudo. Aceita real, aceita dólar, aqui, Guarani, e peso argentino, aceita de tudo aqui. E aqui, igual no Chile, você vê muito carros diferentes aqui. Uhum. E é barato pra você importar. Se você for cobrar alguma coisa fora, o imposto é muito menor e você tá importando isso, alguma coisa. Uhum. Por isso que aqui no Paraguai as coisas são baratas, né? É. Uma coisa que eu falei pra Amanda que é interessante é o seguinte. É claro que aqui no Paraguai tem um imposto. Só que o imposto dele é mínimo. Deve ser tico-tico. Como o imposto é mínimo, isso faz gerar muita compra. Sim. Como gera muita compra, o imposto é mínimo, acaba recolhendo mais. Uhum. Não é assim, o produto é caro porque tem alto imposto. As pessoas param de comprar. Então é o contrário. Uhum. É um livre comércio com imposto baixo que gera muito mais compra. E a gente tava vendo onde a gente foi pra sacar o S1, tava escutando salário mínimo. 2 milhões e 600, né? Ah, é? Eles ganham bem? Em vista do que o prato de comida que a gente comeu era 15 mil guaranis. Então,
é relativamente barato, né? Pelo, pelo que eles ganham. Então, assim, nós pagamos no almoço 20, é, 30 reais no almoço, a gente pagou. É, mas tudo, né? Um prato, né, foi 15 mil pesos. É, um prato. 15 mil guaranis. Um prato vai dar, o quê? 13 reais? 12 e pouquinho, né? Então, eu acredito que não seja um, não é um país caro para eles, né? E aqui é tudo dolarizado também. Eles, a moeda deles, local aqui, é o guarani, só que eles fazem tudo baseado no dólar. Olha, lá da costaneira, onde a gente viu... Ai, susto! Lá da costaneira, onde a gente viu essa catedral aqui. Catedral de Encarnación. Fica aqui bem no centro da cidade. E à noite, tudo iluminado, fica bem bonito. Vamos conhecer lá. Que você tá rindo? Não sei quem que tá contando a história pra nós, que foi, acho que foi o sogro do Davi. Diz que ele foi no, em Camboriú e o Paraguai tinha ganhado o jogo do Brasil. No, era, acho que era uma partida comum. E aí os paraguaios estavam lá em Camboriú, começou a gritar Paraguai, tupapá. Aí as polícias paraguaias veio com os cacetetes. A Paraguai não, do Brasil. Do Brasil. Foi com os cacetetes assim, ó, nos Paraguai. Prendeu tudo, tudo papá. Ai, que sacanagem. Vamos conhecer a igreja aqui. Uau, que linda. Capilla de la Encarnación. Muito linda. Vou agradecer a Deus aqui um pouquinho, ficar aqui. Depois a gente continua. Olha. Olha o menino, tudo amarrotado, gente. Vocês falam assim, ai, tadinho do Bidu, fica no carro. Olha, ele tava dormindo. Ô, amassado. Tá com cara de amassado, rapaz, tava dormindo. Você toma vergonha, moleque. Você toma vergonha, molecão. Safado. Olha a nota aqui, ó. De 100 mil guaranis. 100 mil. O Leandro falou assim, vamos levar a bolsa, que vai ser muito dinheiro. Olha aqui. Deram tudo em nota de 100 mil guaranis. Se fossem pesos aqui, eles iam dar. Uma vez eu peguei 100 pesos. Nossa senhora, 20 mil de 100 pesos. Era um pacotão dessa altura. O triplo disso aqui pra 20 mil pesos. Meu Deus do céu. Esse aqui, 2 mil guaranis. E esse aqui, 10 mil guaranis. Vou deixar aqui do ladinho enquanto vai pra vocês. De hoje vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Então não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal se ainda não é inscrito e ativar as notificações para ficar sabendo sempre que a gente postar vídeo novo. Não perca o próximo vídeo que tem muita aventura vindo por aí. I'm like a river.